Ako. はい。Eu não vi o touro. Eu vi o touro. Pois é. Calma aí, que eu vou lá no final, pô. Olha, amor, acho que não tem não, filho. Ué, acho que vai estar no meio do que é que ela tá. Eu não reparei, você não reparou não? Aí eu olhei, não vi ele não. Voltou aqui. Tá aqui, ó. Oi! Pera aí, vem por cima. Por aqui, ó. Ele tá bem nesse rumo aí. Ele tá bem nesse rumo, só que aqui, ó. Vai. Só por aqui, Gago. Ou então fica aí que eu vou tentar mandar ele. Fica ali de fora. Fica ali de fora, mais pra cima. Fora do mato. Ah, enjoado. Ora! Oi! Anda! Oi! Oh!
Oi? Hein, boi? Ei, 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 ei. Ei, ei. Ei, ei. Ei. Ei, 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 ei. Ei, ei. Oi? Ei, ei. Empacou ali que não vem. Aí tem que trazer vaca ou vir com estilingue. Tá aqui, ó. Pra baixo ali, ó. Vaca! Vai, boi! É a vaca. Ele tá parado aí. Nossa, espim! A vaca tá ali embaixo. A vaca tá ali embaixo. Ah, está lá embaixo, Gago. Tá os dois. Esperar você montar. Ai! Oh! Aco! Ai! Oi! Ai! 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 Oh! Oh! Ai, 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 ai. Ok, vai puxar. Ai, ai, ai. Oh.